na pegada, rapaziada. Isso aí vai pro grupo Criadores do Nordeste, vai pros bigodeiros de Itacima, vai pro meu amigo Burrão, vai pra Neguinho Cibiteiro, pera aí, Biritinho. Vai pra... Soltando ligeiro. Vai para meu amigo Aldo, Neguinho Cibiteiro, Pinto, Ricardo, Dão, Marco César, Lázaro, Vaniele. Vai para os Jostone, vai para Irã, para Daci, para Rossiene, Rossini. Hoje é 29/4/2020. Vinícius Naldo. Para todos do grupo aí. Para o meu amigo Berg, Adailto. E todos os fãs de Biritinho aí, de Bom Jesus aí. Vai para o meu amigo João da Zebra, Rafinha. Enfim, a todos.